Bem-vinda, minha galera! Estamos aqui hoje com o nosso som de papo especial. Sabe por quê? Tô ficando mais velho, 40 anos. E para comemorar, nada melhor do que comemorar entre amigos. Sabe com quem? Rama Montenegro e Wesley Lima. Oh, coisa boa, muito obrigada, viu, pelo carinho, pela receptividade. Feliz aniversário, viu? Coisa boa, bom demais estar aqui hoje. Você sabia que era 40? Não, com essa cara de gatinha, de menino, bem menininho, diga-se de passagem. Não, é a boina que Tá nos disfarça. 25. Lembrando que Rama me acompanha desde a época do som de papo, quando era na rádio. Né? Já participou de evento comigo, ao vivo. Sim, sim. A gente vai estar contando um pouquinho da história de como é que é a carreira de Rama nesse novo processo aí de carreira solo. Exatamente. Na verdade, eu tô voltando depois de 10 anos, né? A carreira solo, de tanto povo pedir. Por que você não faz um projeto, aquele projeto antigo que eu já tinha, né? Na época de 2000. Não vou contar as idades, não contar os anos, a gente não entrega a idade. Eu era nascido? Não, eu também tô gatinha, né, meu filho? E além de Rama, tem aqui meu querido Wesley Lima. Bem-vindo! Boa noite, gente. Satisfação imensa estar aqui hoje, programação de papo. Parabéns, que Deus te abençoe. Obrigado, meu querido. Muitos anos de vida. E é uma honra imensa estar aqui contigo. Pronto. Vamos um pouquinho da história desses dois, né? Me diga, Wesley, quando é que tudo começou? Tudo começou na Chapada Diamantina, muito cedo, né, com uns 12 anos de idade. Comecei a viajar, atuando como músico na noite. Sou cantor e compositor, meu segmento é o samba, minha identidade musical. E aí de lá pra cá não parei mais, né? Comecei a acompanhar bandas, tocando cavaquinho, sou muito instrumentista, tocando guitarra. Você já passou por outras bandas? Já passei por algumas bandas. Em meu segmento, bandas de samba, do pagode, da Bahia. E hoje estou apostando em minha carreira solo como cantor. Eu me chamo Wesley Lima. Estou aí na luta aqui em Salvador, diretamente da Chapada Diamantina. Olha! Em busca de conquistar, né? De realizar meu sonho aqui. Pronto. Agora, uma pergunta para os dois, né? A gente sabe que quando você está numa banda, você tem toda a estrutura, produção e levar a carreira solo tem uma responsabilidade maior, porque é o nome de vocês que está em jogo, né? Então, qual é a maior dificuldade que você tem na carreira solo comparado a estar numa banda? A carreira solo é que você é um artista independente, né? Tudo tem uma responsabilidade muito grande, porque você tem que saber tomar certas decisões, né, para poder fazer tudo acontecer. Uma decisão errada, você pode botar tudo a perder, são famílias em jogo, músicos que tocam comigo, então tem que pensar muito bem para tudo sair certinho, então a gente não pode vacilar. Com certeza. E você, Rama? Menino, senta que lá vem a história. Peraí, que eu adorei o menino, eu me senti tão jovem. Gente, Menino. você nunca viu no show. Você nunca viu no show. Você sempre fala, eita menino. Eita menino. Mas, já virou um bordão, né? Já virou um bordão, agora eu me senti realmente uma criança. Um menino. Eu tô nascendo hoje, Mas a verdade não é deixa essa. de ser, o velho ao mundo. Então, vamos lá, vou contar minha história. Senta que lá vem a história, vai levar umas meia mentira, brincadeira. Vai acabar o programa e ela contando a história. Rama Montenegro começou em 2002, há 17 anos atrás, na época do Ragatanga. Tu se lembra do Ragatanga? O programa Popstar. Foi a minha primeira aparição profissional. Né? Não cheguei a participar do grupo, mas fui uma das finalistas. Daí eu entrei numa banda de salsa chamada Saladeira, onde eu passei 2 anos da minha vida. Saladeira, salsa e merengue, exatamente. E aí eu não parei, fiz back com a Margarete Menezes, fui back da banda Butumbá. E por 15 anos aí eu ainda faço parte de uma banda percussiva chamada Luz Candelas, onde a gente faz muito evento corporativo, na verdade somos pioneiros. Que foi onde a gente se conheceu, inclusive. Exatamente, a gente se conheceu. E agora a Rama Montenegro está voltando. Eu fiz muita hotelaria, né? Com o Rama Montenegro, tocando de tudo, né? Porque a minha intenção é ser eclética hoje, apesar de me rotularem como cantora de axé. Mas vocês já viram aí que eu canto de tudo. E hoje a intenção é essa, voltar trazendo boas lembranças, né? Canções da década de 70, da década de 80, da década de 90, até a atualidade também, né? Agora, como o próprio nome do programa diz, não é só papo não, tem som também. Você está aqui com meu amigo André.
É isso, acompanhando. Grande André. Então, vamos puxar uma musiquinha? Vamos sim. Vamos nessa? Essa música é a música de trabalho, música autoral, chama-se Juju e é um merengue bem gostosinho. É pra se mexer. Vem! De manhã cedo na casa de Juju, feijoada, comida bacana, caiu na cerveja gelada, o som tocava swing diferente, todo mundo cantava, gritava, pulava, sorria, eu não entendia nada. De onde é que vem esse conversa, dança, esse som? Todo mundo querendo aprender, é gostoso, swing é do bom. Olha quem vem pra mostrar seu molejo no tom, a Juju lá do gueto que mora no beco e já sabe o que é bom. Ai, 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 Juju, ai, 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 Juju, ai, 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 Juju, bota a mão na cabeça e chacoalha o bumbum. Ai, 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 Juju, ai, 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 Juju, ai, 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 bota a mão na cabeça e chacoalha o bumbum. Eita, Juju, Eita, dá vontade de levantar e chacoalhar tudo. Bom demais, né? Muito bom. Agora, voltando ao meu querido Wesley. Afinal, Wesley, quem é que você tem a maior referência musical? Maior referência musical é o grande poeta Jorge Aragão. Jorge Sou Aragão. muito fã, grande Então, compositor. já que você falou de Jorge Aragão, bora puxar uma dele? Pode sim. Bora sim? Essa música eu gosto do momento. Deixe de lado esse baixo astral, erga a cabeça, enfrente o mal, que agindo assim, cê é vital para o seu coração. É que em cada experiência se aprende uma lição. Eu já sofri por amar assim, me dediquei, mas foi tudo em vão. Pra quê se lamentar, se sua vida pode encontrar quem te ame com toda força e amor? Assim sucumbirá. Tem que lutar, não se abater, só se entregar a quem te merecer. Não estou dando nem vendendo, como o ditado diz, o meu conselho é pra te ver feliz. O meu conselho é pra te ver feliz. É isso aí. Todos nós precisamos ser felizes, né? Palma, galera. Obrigado. Rama, já que a gente está falando de felicidade, né? O que falta hoje para a Ramayana ser 100% feliz na sua carreira? Olha, Eita, pergunta difícil, né? difícil demais, porque eu acho que não falta nada, eu já me sinto feliz em fazer o que eu amo. Tem algum sonho? Nossa, eu já realizei quase todos. Peraí. Tem sonho de sair do país. Mentira. Ó, peraí, mentira, gente. Você de casa é mentira. Ela Não, disse que o porque eu sonho sou- dela era eu estar do sou- meu lado na TV. Também. Também. Tá realizando o sonho hoje. A maioria dos meus sonhos eu consegui realizar, até porque eu não que eu não seja ambiciosa, mas eu sonho pequeno. Né? Eu acho que pra mim a felicidade está nas pequenas coisas. Então eu me sinto feliz do jeito que eu vivo, do jeito que eu sou. E pra quem tá em casa, buscando felicidade, que música que você toca? Vamos fazer o quê? Vamos agradecer, né? Felicidade. Feliz. Vamos fazer uma obrigada axé. Meu propósito é esse, agradecer sempre, né? Odo, axé, odo, axé, odo, axé, odo, odo, axé, odo, axé, odo, axé, odo. Isso é pra te levar me ler, pra te lembrar do Badauê, pra te lembrar de lá. Isso é pra te levar no meu terreiro, pra te levar no candomblé, pra te levar no altar. Isso é pra te lembrar da fé, Deus é brasileiro. Muito obrigada, axé. Ilumina minha lá na estrada que vem agora.
marechais. Joga as armas pra lá, joga as armas pra lá. Joga as armas pra lá, faz um samba. Joga as armas pra lá, joga as armas pra lá. Joga as armas pra lá, faz a festa. Aê, palma, galera! Wesley, me diga aí, o que falta para você realizar na sua carreira? Aquele sonho. Olha, Gilberto, eu quero tocar no exterior, eu quero estar em cima de um trio, eu quero puxar um bloco. O que falta? Cara, assim, eu me sinto muito realizado, né? Eu conquistei muitas coisas em minha vida e... Deixa eu ver, uma realização, tocar fora do país. É um sonho que eu tenho, né? Fazer uma turnê na Europa. Levar a nossa música brasileira para os nossos estrangeiros Com certeza. curtirem. E que música que você levaria para a gente fechar o nosso bloco com chave de ouro? O samba, um hino, que eu gosto muito, é o Oceane. Pronto, bora nessa! Quando eu não puder pisar mais na avenida, quando as minhas pernas não puderem aguentar, leva meu corpo junto com meu samba, o meu anel de bamba, entrego a quem mereça usar. Mas quando eu não puder pisar mais na avenida, quando as minhas pernas não puderem aguentar, leva meu corpo junto com meu samba, meu anel de bamba, entrego a quem mereça usar. Eu vou ficar no meio do povo espiando a minha escola perdendo medo. Estação 1ª de Mangueira, Rio de Janeiro, mais um carnaval. Antes de me despedir, deixa o sambista mais novo, o meu pedido final. Antes de me despedir, eu deixo o sambista mais novo, o meu pedido final. Só quem ama o samba de verdade, por favor, solta a música com a gente aí. Não deixa o samba morrer, aí. Não deixa o samba acabar. O morro foi feito de samba pra gente sambar. Não deixa morrer, não deixa o samba acabar. O morro foi feito de samba pra gente sambar. Aê!